Eu sou o Luiz Henrique Carregal, fitopatologista da Agro Carregal, e a gente gostaria de dar as boas-vindas aos produtores e técnicos ao dia de campo aqui do projeto De Primeira Sem Dúvida. E aqui nós podemos observar toda a eficiência e eficácia do Fox Xpro, o nosso fungicida inovador que traz um patamar de controle de doenças da soja para uma nova regra de controle. Nós podemos observar também, além desse patamar de controle, a importância da aplicação no time correto, principalmente da primeira aplicação, que nos vai entregar um enchimento de grão muito melhor e, consequentemente, uma planta mais protegida e com uma maior produtividade. Não basta apenas trabalhar com bons produtos, mas o momento de aplicação ele é determinante para o sucesso do agricultor.